A noite pode ser um bom nome. Ah, Mistius. Como foi em Megaris? O lobo está morto. Excelente. A quantia total, como prometido. Achou que eu fosse barganhar? Ora, vamos, Cassandra. Não é todo dia que mando alguém matar o próprio pai? Mas ele não era seu pai de verdade, era? Como sabia que Nicolaus era meu padrasto? Eu adoro teatro. Todas as artes, na verdade. Um grande general joga seus próprios filhos de um penhasco a mando da oráculo. É uma tragédia de fazer história. Acha que a minha vida é entretenimento? Oh, não, minha cara. Isso é arte. Eu sei, é muito o que digerir de uma vez só. Venha. Diga-me, Mistius, você descobriu algo de útil em suas negociações com o lobo? Basta de conversa! Eu deveria matá-lo aqui e agora! Geniosa, geniosa. Ah, e disseram que você seria diferente. Mas sangue é sangue, não é? Quem? Que sangue? Você é mesmo mais músculos do que cérebro, não é? Uma pena. Você teria sido útil para outras incumbências. Malaca! Acha que pode brincar comigo? Arranco sua língua fora! Que decepcionante. É melhor sair daqui. Deu no pé feito covarde. Melhor eu investigar a casa dele. Uma carta para Elpenor. Ah, Phoebe. Você o trouxe até mim. Elpenor está atrás de uma mulher. Quem ele quer nas mãos imundas dele agora? Um manifesto de um navio. Elpenor vende armas tanto para Atenas como para Esparta. Ele não quer que essa guerra acabe. Já conheci pessoas bem traiçoeiras. Nenhuma se compara a Elpenor. Eu vou revirar e olhar cada pedra, em cada sombra, até eu achar e matar essa cobra peçonhenta.
Bem-vinda, amiga. Meu nome é Sargon, curador de antiguidades míticas e extraordinárias. Tenho tudo o que seu coração pode desejar e mais. Por um preço, é claro. Nunca vi um comerciante tão orgulhoso de suas mercadorias. Elas devem ser incríveis. São os melhores de todo o mundo grego. Isso eu garanto. Ou que Zeus me puna agora. Sempre me disponho a gastar algumas dracmas, se o preço for justo. Não tenho interesse em dracmas. A única moeda que aceito é o oricalco. Nunca ouvi falar disso. Poucos ouviram, felizmente. É um metal precioso de um tempo muito anterior ao nosso. Ele tem propriedades que Sargon considera atraentes. Diga-me onde encontrar oricalco. Você pode encontrá-lo em todo o mundo grego se souber onde procurar. E pode consultar trabalhos especiais no quadro de mensagens. Sargon não é o único que lida com o oricalco. Certo. Vejamos o que você tem a oferecer.